Vocês ainda estão aqui? Tudo bem, tudo bem. Mas na música, o nome desta é A Lenda Não Morre. Eu acordei no hospital, doutor, o que está rolando? Na minha última vida estou. Bobagem estavas contando. Teve aquela vez que eu morri pisoteado, vida quebrada, amassado e tirado. Além de hoje engasgado e queimado. Pelas minhas contas, deu 4. Eu não me vou aposentado, tu cansado de conversa que me achar. Uma lâmina nunca me encostou. Uma recompensa nada fácil de pegar. Um arrepiamento no peito, medo cobrigado que nunca se tem medo. Eu me sinto menos eu. É ligado de voltas morreu. A diversão era sempre sem fim até que um dia sumiu. Foi muito divertido, me colocaram numa meia com pedra e depois me jogaram no rio. Um novo amigo, é tão bom estar contigo aqui. Eu não sou seu amigo, pero não precisa ter mais medo. Sem desejo, você quer uma vida, eu sei, mas quero passar ela com vocês. Eu só queria ter alguém que eu pudesse confiar. Eu pensei que era você, até que Santa Coloma me abandonou no alto. Nunca casaria com aquele gato. Eu passava de um herói egoísta. Eu pensei que você tinha mudado. E suas vidas por longe das minhas. E meu competitivo são você pra perder. A única coisa que você ama é você. Com esse lá perdido, posso ter uma nova chance. O meu último pedido, ter minhas vidas de volta. Pode ter muito perigo, mas vai ser uma nova história. De novo ele gato, coloca as botas. Oh, uma lenda nunca morrerá. O gato atrás da estrela. O gato nunca depende da sorte. O gato que não teme a morte, que não tem medo do perigo, enfrenta os inimigos. Quem é o herói mais destemido? Gato de botas. Joãozão trombeta, não tem medo de nada. Na infância era só uma piada. Então eu jurei que teria o poder de todos os contos de fadas. Com a estrela posso ter tudo, toda magia de todo mundo. O Joãozão ninguém derrota. Viva João, o seu rio João. Ava é mesmo? Você só percebeu agora? Caixinhos dourados, menina perdida, acharam por ursos, e eram vocês. E foi nesse quarto uma linda menina Conquistou nossos corações pela primeira vez. Só desejo uma família. Não vou, sei. menina mexida. Não esqueça o urso. Você bateu seguro. Só o que mais desejo? Algo que eu já tinha. Não preciso da estrela. Eu já tenho uma família. Não importa o quanto foge, tantas vidas vai te rodear. Você não é caçador de recompensas. Não, eu sou a morte e eu vim te buscar. Sabe quantos gatos eu odeio com 9 vidas? E você já teve 8 e não deu valor nem nada. E seu herói de São Ricardo, viagem solitário. Vamos, pegue sua espada. Fora de vidas de muita tristeza, ou de vidas solitárias. Eu não preciso de nenhuma estrela, só preciso de uma vida. Eu sei que agora não posso correr, porque essa vida agora vai valorizar. Sua vida você pode ver. Não, apenas uma. Eu sei que não irei vencer, mas por essa vida eu irei lutar. Então nós iremos ver. Porque da morte ninguém pode escapar. Não é isso que eu vim buscar. Eu queria um lado arrogante. Ainda vou te encontrar. Hasta la muerte. Oh, uma lenda nunca morrerá. O gato atrás da estrela irá. O gato nunca depende da sorte. O gato que não teme a morte, que não tem medo do perigo, enfrenta os inimigos. Quem é o herói mais destemido? O gato.
idiotas. Time de amizade, eu não concordei nada com isto. Parece que a gente é bobo. Ui, belezinha. Pra onde estamos indo? Vamos atrás de novas aventuras. E encontrar velhos amigos.